Você vai ouvir agora Momento de Reflexão. Falando ao coração, coração. Um homem que frequentava reuniões com seus amigos, sem nenhum aviso, deixou de participar de suas atividades. Depois de algumas semanas, numa noite muito fria, um integrante do grupo decidiu visitá-lo. Encontrou o homem em casa, sozinho, sentado em frente a uma lareira, onde ardia um fogo brilhante e acolhedor. Sabendo a razão da visita, o homem deu-lhe as boas-vindas e convidou-o a sentar-lhe junto à lareira. De seguida fez-se um grande silêncio. Os dois homens só contemplavam a dança das chamas em torno dos troncos de lenha que crepitavam na lareira. Após alguns minutos, o visitante, sem dizer nenhuma palavra, examinou as brasas que se formavam e selecionou uma delas, a mais incandescente de todas, retirando-a para um lado do braseiro com um alicate. Voltou então a sentar-se. O anfitrião prestava atenção e, em pouco tempo, a chama da brasa solitária diminuiu, até que só houvesse um brilho momentâneo e o fogo apagou-se. De repente, em pouco tempo, o que era uma amostra de luz e de calor não passava de um negro, frio e morto pedaço de carvão. Poucas palavras tinham sido ditas desde a saudação. O visitante, antes de se preparar para sair, pegou no alicate e prendeu no carvão frio e inútil e colocou de novo no meio do fogo. De imediato a brasa voltou a acender-se, alimentada pela luz e calor dos carvões ardentes ao seu redor. E o anfitrião disse-lhe: "Obrigado pela sua visita e pela sua bela lição. Vou voltar para o grupo." Por que é que os grupos se extinguem? É muito simples. Porque cada membro que se afasta perde fogo e o calor dos outros. Aos membros de um grupo, vale a pena lembrar que eles fazem parte da chama. É bom relembrar que todos somos responsáveis por manter acesa a chama de cada um e devemos promover a união entre todos para que o fogo seja realmente forte, eficaz e duradouro. Não importa se às vezes nos sentimos incomodados com tantas mensagens que chegam até nós. O que importa é estarmos conectados em silêncio. Alguns, outros muito ativos, com diferenças de opiniões e caráter. Os amigos, quando se reúnem, é como com o intuito de se conhecerem, aprender, trocar ideias ou simplesmente saber que não estão sozinhos, que há um grupo de amigos e familiares com quem podem contar. Vamos manter a chama viva? Vamos, mesmo que alguns se comuniquem,
esporadicamente, é bom saber que ele mantém a sua chama acesa. Isto vale também para aqueles com os quais nos relacionamos no dia a dia, através de contato pessoal, sem que faça parte de um grupo, mas que estejamos sempre a comunicar e mantendo a chama acesa. Sendo assim, obrigado, muito obrigado a cada um de vocês por fazerem parte da minha fogueira da existência. Você acabou de ouvir Momento de Reflexão. Pastor Célio Carlos Martins